Vambora. Vambora. Vambora, gente. Aqui eu nunca fui, não, hein? Aqui eu nunca fui, não, rapaz. Que é isso aqui? Oi pra vocês. Como vocês estão, rapazes? Estão bem com a vida aí? Ué, vocês vão na frente que se vocês morrerem, eu mato o cara pra vocês, tá? Porque eu sou pro player. Zona de conflito. Granada lançada. Vixe, oh, é uma verdadeira putaria aqui, né? Rapaz, isso é uma suruba de trem, olha só, gente, que é isso? Cuidado! Capturem a zona de conflito, portador aliado. Ixi, Maria, velho. Tem vários deles aqui. Lançada, pronto, feio! Ixi! Ixi! Jogando! Inimigo! Contato! Ixi, gente, que é isso? Esses mapas é muito louco, mano. Eita, nós morri com o quê? Alvo abatido! Esse é o cruzador indo. Ixi, ficou todo branco. Nossa, que arma boa, gente. Jogando granada. Tem um trem aqui, cara. Olha. Ah, matei ninguém, foi? Pô, aí foi vacilo, hein? Tomei, cara. Tomei deitado, velho. Capturem a zona de conflito. Matei matando, hein? Tô recarregando. Às 6 horas. Jogando granada. Olha onde atira. Combate nosso. Alto capitão. Granada. Dispensando dano.
Vixe Maria, acabou o parabéns na hora, velho. Tem vários deles aqui. Cara, tinha uma arma boa ali que eu peguei, mano. Pode aliado na área. Visto um cruzador aliado a caminho. Bora, gente, vambora, gente, vambora. Cadê, cadê? Zona de conflito. Atenção, inimigos na zona de conflito. É tiro, porrada de bomba, truta. Zona de conflito reto. Ixi, o cara era inimigo, eu nem vi, velho. Meu, hein? Que loucura, velho. Prepara. Morri deitado, velho. Mano, tava camuflado. Morri sem ver nada, velho. Inimigos no perigo. Ah, doideira, cara. Cara, gente, esse mapa é uma loucura, velho. Você não sabe se você tá matando, se você tá morrendo. Você não consegue entender nada. Eu mesmo tô perdido. Eita, nós, hein? Bora, vambora, vambora. Peguei a luz aqui pra ficar melhor pra vocês aí, gente. Vante aliado online. É 12 mentirosos da fé, mano. Mentirosa é pouco, pai. Essa 12 aí é uma pelona. Ixi, matou na coronhada, foi? Isso aí é pela sua. Matei 3, mano, aquele 12. Aí sim, pai, eu gostei. Hein? Filho de puta. Que isso, cara? Cara, zona de conflito vai mudar. Granada lançada! Cara, dá vontade de comprar esse jogo, só que o questão de código, cara, que nesse tanto não tem mais. Acaba, pô. Jogadores, cara. Não, mas é assim mesmo, cara. É assim mesmo. O importante é ser feliz e viver a vida enquanto tem vida pra viver, mano. Porque depois que morre, tem como viver mais, entendeu? Não, mas todo ano que eu vou comprar um jogo desse, faz o dinheiro, meu filho. Que não funciona. 12 no meio dos peitos. Eu sou mais rico daqui de vocês aí. Eu que sou. Morri pro cara ali. Oi, papai. Morri pro cara ali. Bora, gente. O cara deitado e tu passou. É, mano, eu sou ruim. Ah,
a onda, o clama por mais de 30 aí, filho da peste. Não, o importante é viver a vida enquanto tem vida pra viver, porque depois que morre não é como ter mais não, entendeu? Inimigos na zona de conflito. Se prepare. Levando um tiro aqui! O cara bateu da coronhada, velho. Assina couro, cara, maluco. Ai, papai, 16, só de 12. Vai entender o suco, sua força tá bom demais. Olha lá, eu que matei, gente. Olha lá, foi eu, ó. Olha lá, olha lá. Tomou de morador. Tem arma dourada pra nada, né, meu parceiro? Não dá, se você aprendesse, você teria uma dourada. Tem arma dourada, mas morre de coronha pra quem não tem nem arma dourada. Que isso, hein? Até que foi apelão demais, rapaz. Tá louco? Tá louco? Tá maluco? Tá maluco, é? Essa arma. Qual que é essa arma aqui, velho? Essa arma aqui eu gostei dela, olha. Vamos ver. Laser? Vai laser, então. É o que dá de colocar. Colocar o que dá de colocar, gente. Nessa arma aqui. Tem uma par de coisa desbloqueada aqui, velho. Aí. Não tem molotov, não é? Esse. Quero ir. Agora eu quero ver se o bagulho vai ficar louco mesmo, hein, rapaziada. Confirmada. Eita, já começou, é? Faleceu. Olha onde atira. Confirmado. Inimigo morto. Eita, nóis, cara. Vamos lá, agora tem que confirmar a base, gente. Agora não é só matar, não, hein. Inimigo feito, matei um. Baixa, confirmado. Tomou de head, né, pai? Tomou, né? Ixi, tomei de duas em seguida. Ixi! Jogando granada de luz! Tô levando um tiro! Foco! Ah, não, hein? Ah, velho! Alvo batido. Tô recarregando. Tem um visual. Abre nem salto. Fogo amigo. Não me acertou. Tô com pouca munição. Anti-inimigo na área. Vai. Ixi, Maria, tinha acabado a munição, velho. Sniper derrubado. Trocando de frente. Oh, merda. Tô levando tiro. Meia é aliado lançado. Jogando granada. Campo confirmado. Salve o jogador. Aliado se aproximando do alvo. Bateria confirmada. Pouca munição. Anti-inimigo ativo. Amigo!
Eita, nós, hein? Tá maluco, rapaz. Que isso? Jogaram flash em mim? Tirei tudo parado. Granada lançada! Ponto confirmado. Granada! Aí, cuidado com a vida. Baixa confirmada. Opa! Ai, de novo, né, rapazes? Ótimo! Essa foi boa, hein? Essa aqui eu gostei, gente. Essa aqui eu gostei demais. Tá louco, rapaz? Apelação. Isso é uma apelação. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Eu que peguei abaixo. É, rapaz. Leras a gente era, mano. É isso aí, rapaziada, vou ficando por aqui. Esse vídeo aqui foi muito louco, velho. Meu Deus, que vídeo que é esse? É muita informação pra minha cabeça, é muito tiro, é muito negócio ao mesmo tempo. Eu fiquei doido, velho. Mas acompanha os próximos vídeos aí que nós vai ver o que vai virar, hein, cara. Acompanha aí, hein.